CYBERHEALZ 2K? Coloquei minhas fichas, eu lembro que foi pra mim, vai ser minha última tentativa. O médico respondeu que pra mim... Oh, very, very! Looks nice, ok. É brincadeira, cara. Codex 2K? Tá um pouco baixo no Codex, pessoal, deixa eu ver. 2000K? 803 de Codex. Yummy! Yes. Very, very strong. Yes, yes. Only just one legend pet and 2000K? Ooh. お前はどこまで見えている?